O Moído do Dia. Informações sobre o que acontece diariamente na cidade e região. O Código Estadual de Proteção aos Animais já proibia a realização de tatuagens com intuito estético. E agora o código foi atualizado, proibindo também os piercings nos animais. Para falar melhor sobre o assunto, nós vamos conversar agora com o deputado estadual, autor do projeto, Clodoaldo Magalhães. Bom dia, deputado. Bom dia, Carla. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Cidade de Caruaru. Satisfação poder estar conversando com vocês aqui agora. Deputado, o que foi observado para que a proposta fosse aprovada e agora se tornasse lei? O projeto de lei nasceu na percepção de que ainda existem muitos maus tratos com os animais, principalmente nessa questão de embelezamento, colocando piercings, né, enfeites, e que causam aí danos à saúde dos animais muitas vezes. Então, a gente discutiu isso nas comissões de mérito da Assembleia e também na constitucionalidade, e percebemos, né, a Assembleia como um todo aprovou, e hoje a lei, essa lei que protege aí os animais desse tipo de maus tratos para embelezamento. Deputado, foram recebidas denúncias dessa prática de aplicação de piercings em animais? Sim, tivemos muitas denúncias desse tipo de prática de aplicação de piercings em animais, né? Principalmente pelas pessoas da nossa base política que são ligadas à causa animal. Nós temos essa militância e já nesse mandato também temos outras leis de proteção aos direitos dos animais, como a Lei 17.109 de 2020, onde a gente incluiu a obrigatoriedade do recolhimento de dejetos animais, né, nas vias públicas, a Lei 17.676 já de 2022, que institui regras relacionadas à educação para proteção animal na política de educação ambiental de Pernambuco. Então, isso é uma recorrência, esses maus tratos com os animais, colocando piercings para embelezamento. Então, foi a partir daí que a gente pensou em incluir esse trecho na lei. Qual a punição para aqueles que descumprirem a lei? A punição, ela varia, né, de uma multa simples, que vai de R$1.000 a R$10.000, para quem é o causador do maltrato, né, de colocação do piercing. E essa multa diária, no caso de não cessar os maus tratos, também vai sendo recorrente aí para ser infrator pela vigilância ambiental. Você conferiu no Moído do Dia de hoje uma entrevista com o deputado estadual Clodoaldo Magalhães, que é autor do projeto de lei que foi aprovado pela Câmara e que proíbe a colocação de piercings em animais com intuito estético. Essa lei complementa o código já existente que proibia também as tatuagens em animais. Carla Nogueira, Rádio Cidade. Todo mundo ouve, todo mundo vê.